me falando diante da igreja que é um motivo de muita alegria estar diante de vocês e saber que eu tive o prazer de conhecer mais ainda esse Deus maravilhoso. Inclusive, duas, três semanas atrás, aconteceu uma coisa comigo horrível na cidade. Eu tive muitas pessoas me apontando, as pessoas que me conhecem, conhecem o meu caráter de forma animada, sabe quem eu sou como pessoa, como ser humano, sabe que jamais cometeria atos daqueles jeitos que eu cometi. E peço perdão diante da igreja, diante das pessoas que estão aqui, porque eu faço isso porque sou um homem de caráter, porque é difícil chegar aqui na frente e falar as coisas que a gente sente de fato de verdade. Inclusive ficou assim, uma coisa muito chata, muito triste, pelo fato de eu estar perdendo minha família em relação a isso. Fico triste, peço perdão várias vezes, minha esposa, ela não me perdoa, e isso me deixa muito triste, porque eu amo minha família, amo a vida que eu construí dentro dessa cidade. Embora embora muitas pessoas podem achar que pode ser besteira, mas para mim não é, porque eu peço perdão diante da igreja, diante das pessoas que estão aqui nesse momento, porque eu sei. Eu sei que eu tive erros, tive defeitos, mas eu sei que eu sou um homem de bem. E isso eu falei diante do padre, conversei com ele sobre várias coisas sobre isso. Eu sei que tem muitas pessoas me apontando, mas eu estou aqui como homem de caráter para dizer, eu errei sim, mas estou de cabeça erguida para dizer, tenho um caráter para dizer que eu posso me levantar, posso construir de novo tudo que eu joguei por terra. Passa por dia, Jesus. Só, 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 só,